E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um velocímetro. Agora o velocímetro do Nautilus. Vou fazer a demonstração aqui para vocês verem, ó. Olha, mantendo o seu HUD original do GTA San Andreas, né, ó, ele encaixa perfeitamente, tá vendo? E eu achei ele que ele combinou mais com os veículos da polícia, né, devido às cores, né, da sirene, ó. Eu achei bacana isso, ó, quem curte umas perseguição aí policial, essas coisas assim, quem gosta de polícia, olha aí, ó. Achei que combinou bastante. Olha a versão dele, ó. Ponteiro digital, que bacana, ó. Gasolina, tá até escrito em português ali, ó. Vamos ver aqui com nitro. Olha só o nitro, como é que fica, ó. Bacana.